sejam todos bem-vindos ao canal da Altitude Imóveis. Eu sou o Luciano Lima, seu amigo corretor aqui em Campos do Jordão. Gente, vem comigo conhecer uma casa com excelente localização, terreno plano, construção sólida e pujante. Uma excelente opção aqui no Jardim Embaixador, em Campos do Jordão. Até rimou. Vem cá comigo, gente. I wanna take the longest trail with you. One that starts right when we say I do. From Mary Hall to Brianna Drive to Grand Marais up the mountainside, we'll keep chasing this our love so true. Forever only running after you. Oh, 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 oh. Now I can't wait for the children we will raise. I hope that they have your heart and your smile. Well, it used to be that home was anywhere I was, and now it's only by your side. I wanna take the longest trail with you. One that starts right when we say I do. É isso aí então, pessoal. Vamos lá conhecer o imóvel de hoje por dentro. E vamos entrar aqui pela porta principal. Olha que legalzinho essa mãozinha aqui. Vamos lá. Toque, toque, toque. Quem é? É o famigerado. Ah, menino, hein? Essa é a porta automatizada aqui da Altitude Imóveis. Gente, esse espaço aqui, logo na entradinha, você tem um lavabo. É uma casa datada. Ela, o ano de construção é 1987. Eu era apenas uma pequena criança lá em Barbacena e estavam terminando esse imóvel aqui em Campos do Jordão. Isso aqui é um hallzinho de distribuição. Você, não, de distribuição não, de chegada, né? Um receptivo. Aqui você deixa o seu sapato, aqui você deixa o guarda-chuva, sombrinha, tá? Então essa é a porta principal do imóvel, aonde você já é recebido por esse hallzinho com o lavabo que a gente acabou de ver. Gostei bastante da sala, achei uma sala interessante, ela é grande. Os espaços desse imóvel são todos assim bem generosos. O terreno é plano, isso é uma coisa também que dificilmente a gente encontra em todos os imóveis, né? E aqui tem aquele tradicional sofá de alvenaria, tá vendo? Aqui você tem esse aparador aqui, que ele serve de aparador, madeira boa. O sofá feito, a base dele é feita sob a alvenaria. Uma bela de uma lareira de canto com cerca de 2 metros de largura. Bonita também, né? Muito legal. Gente, uma sala para ninguém botar defeito. E essa sala, ela já tem a ligação aqui para o jardim. Olha que gostoso. O terreno da casa, gente, ele é 100% aproveitável. É um imóvel de esquina, como vocês podem ver, né? E viram aí também nas imagens de drone, com várias cerejeiras aqui, tá vendo? E muita madeira boa. Talvez, não sei se isso é uma coisa assim imprescindível, vai muito do gosto do próximo proprietário. Você tem um piso aqui que também é datado, tá vendo? É um piso cerâmico, ele é cheio de detalhezinhos. Então, se de repente você quiser fazer um investimento aqui, dá uma atualizada, né, no imóvel, dá aquela modernizada nele, é uma coisa que cabe aí, é uma reação mesmo de gosto, né? Não é uma obra necessária, mas se você quiser. Interessante que você não tem luz central, tá vendo? As luzes aqui, elas são indiretas através dos abajures.
Interessante, né? Eu colocaria uma luz aqui central. Aqui na área de jantar, sim. Aqui você já tem esse espaço anexo. É interessante porque ele acaba tendo mais uma função, além da ser sala de jantar, que é fazer essa integração do living. Sala de jantar mais área de lareira, que já automaticamente já liga ali fora na área de jardim. Interessante, né? Vamos conhecer a área íntima e, por último, nós vamos conhecer a cozinha, a lavanderia, mostrar um pouquinho para você ali da casa do caseiro, tá bom? Gente, aquele piso que vem da sala, o cerâmico, ele vai vindo todo o corredor. Quando chega nos dormitórios, isso daqui é taquinho de peroba rosa, tá vendo, ó? Isso aqui é madeira, que se você for bater um prego aqui, o martelo volta em você de tão duro. É uma madeira muito boa, ela está em boas condições, eu não mexeria em nada. E é interessante que os imóveis datados aí da década de 80, 90, eles têm, já por definição da época, né, os dormitórios grandes. E isso aqui não é diferente. Você tem um dormitório aqui, olha, para ninguém botar defeito. Armários ali, já no seu lugarzinho correto. E um bom espaço de dormitório. E assim também segue para os outros. As portas em arcos, interessante, né? Esse daqui, gente, esse aqui é o banheiro social, que vai atender dois dormitórios, tá? Então você tem um banheiro amplo também, travertino aqui. Ah, encontrei um espelho! Pessoal, se você ainda não segue a Altitude Móveis nas nossas redes sociais, não perca tempo! Fique por dentro de tudo o que acontece aqui na Montanha Magnífica, seguindo o nosso Instagram. E se você quiser também participar do nosso Instagram, nos nossos stories, é só tirar uma foto assistindo os vídeos do canal. Vai lá no seu stories e marca a gente, @altitude_imóveis. Beleza? Fica aí a dica. E vamos seguindo. Obrigado pela sua audiência constante de sempre. Outro dormitório grande. Esse também ainda não é suíte, atendido por aquele banheiro que a gente acabou de mostrar. Amplo, toda na peroba rosa, bonito esse piso, né? Eu acho bacana. E aqui um janelão pro jardim, olha. Gente, o clima tá muito louco aqui em Campos. Chove e faz sol de cada meia hora. É impressionante, né? O clima de serra. Continuando aqui no corredor, olha que imóvel bonito, gente. Casa vai ser vendida mobiliada, pouquíssimas coisas vão sair, coisas assim, mais de cunho pessoal mesmo. Aqui é mais um dormitório também. Esse aqui ele já dá para a parte de trás aqui da casa, onde tem a garagem coberta. O piso, ele continua sendo o mesmo piso de peroba, tá vendo? Peroba rosa. O armário aqui no cantinho, só duas folhas. E aqui nós temos mais um dormitório. Gente, eu tô achando que nenhum é suíte, viu? Imaginei que fosse, mas acho que não. Eu já te dou a informação aí certinha. Mais um dormitório grande, tá vendo? Mas assim, a casa, ela é rica em espaços, os quartos são grandes. Se ter suítes é uma coisa que para você é imprescindível, dá para chamar um arquiteto, ver o que pode ser feito. Aqui, por exemplo, já tem um espaço, né? De repente elimina corredor, não sei. Aí é um profissional da área mesmo que pode dar a informação. Por exemplo, aqui nós temos um banheiro que dá dois banheiros dos banheiros de hoje em dia. Dá para fazer uma modificação porque falta de espaço não é. Tá bom? Olha aqui que eu encontrei. Fortaleza. Lembrei da Carla Bezerra, seguidora do nosso canal. Que bacana, gente. Bom, continuando, vamos lá mostrar para vocês a parte externa. Então, nós já mostramos dois quartos, três, quatro dormitórios e nenhum é suíte mesmo. Então, foi uma falha nossa aí,
não tem suíte ou imóvel. Tem 4 quartos e mais um quarto aqui na área externa, que é o quarto de motorista, babá, é muito comum na época. Essa aqui é a cozinha do imóvel, também está com tamanho bom. Esses armários aqui, gente, são ainda originais da época, tá vendo? E vamos ver como é que tá por dentro. Olha, tudo arrumadinho, parabéns para a caseira tá aqui há 15 anos na casa. Muitas pessoas me perguntam, ah, Luciano, como é que faz quando o imóvel é vendido? A pessoa, gente, pode ficar com a caseira, é lógico que é feito um término do contrato de trabalho vigente, né? Onde ela prestou serviços para os atuais proprietários. E aí, se você quiser continuar, começa um novo ciclo, né? Um novo contrato trabalhista, né? E caso não queira, é dado um prazo para a pessoa desocupar, enfim. Isso é o que acontece de praxe. Uma pia boa, também usa pedra da época, tá vendo? Aqui, gente, tem outro hallzinho de entrada com os aquecedores. A casa ela é abastecida com os aquecedores. E aqui também, você tem um outro quartinho, que é o quartinho de funcionários, com um banheirinho aqui. Hoje tá quase um home office aqui, né? Isso daqui, a caseira tava me falando que tinha uma porta que dava entrada direto para casa. Aí eles mudaram a porta para esse local hoje, onde está aqui. Então, você vai fazendo aí a leitura do layout do imóvel, porque de repente você quer fazer algumas alterações e só pelo vídeo você já consegue imaginar. Olha, gente, construção da década de 80 é coisa assim, pujante, é coisa boa, é construção sólida. Aqui atrás ainda tem um jardinzinho, né? Olha, o pessoal gosta muito de plantas, né? Igual a dona Simone lá do Wagner Bonfim. Tem mais de 100 mudas lá na casa dela, de tudo quanto é espécie, né? Aqui o manjericão, ó. Isso aqui é excelente, de vaso ainda. Pra colocar na pizza, no frango. Que cheiro bom. Ó, manjericão. E a hortinha aqui, alecrim, salsinha, alface. Isso aqui deve ser uma mudinha de limão, o hortelã, a couve, o tomate. Olha o tomate, gente. Gente, casa de caseiro aqui. Quarto, sala, quarto, cozinha, banheiro. Lavanderia do imóvel ficou nesse espaço aqui. E depois tem uma dispensa ali também. Bacana, né? Casa interessante. O pessoal tá descansando aí. O Augusto, que é responsável por esse imóvel. O Carlos está começando com a gente. E aqui, gente, a garagem coberta para vocês guardarem aí, acho que até 2 carros, tranquilamente. A nossa ideia aqui é você fazer uma areazinha gourmet para você ter aqui. Isso não vai, em momento nenhum, desabonar a sua garagem, porque você pode fazer ela de cantinho, com o duto subindo, né? E, mas atualmente é usado aqui uma churrasqueirinha dessa móvel, sabe? De rodinha. Mas é uma área que dá para fazer esse aproveitamento. Muito bom. João fazendo as fotografias aí, né, Joãozinho? Bora lá. Gente, um terreno gostoso, um terreno amplo, um terreno plano. Tá faltando um pouquinho de vida? Tá faltando um pouquinho de flor? Tá faltando algum detalhezinho? Talvez sim, mas fica aí com esse imóvel de hoje, que é uma excelente opção. Casa térrea. Boa localização, um local tranquilo, seguro, perto aqui de várias conveniências e um imóvel muito sólido, que com pouquinho investimento você deixa ele aí, transforma ele realmente num verdadeiro lar. Se vocês gostam do nosso conteúdo, inscreva-se no nosso canal para não perder nenhum conteúdo, tá bom, gente? Isso aí! Oportunidade imobiliária aqui em Campos do Jordão. Se você quiser conhecer esse imóvel pessoalmente, vai ligar para o Augusto, corretor responsável por esse imóvel, e conte também com toda a expertise da Altitude Imóveis na realização do seu sonho aqui na Montanha Magnífica, meus amigos. De resto, obrigado pela audiência de vocês. Saúde e paz no coração. Fiquem com Deus e até o próximo Turbiton. Raying up the mountainside, we'll keep chasing this I love so true.
chasing where we land. Well, I will always.